A burocracia atrapalha muito a nossa vida. E não deixa também de atrapalhar a vida dos empreendedores, que ao montarem os seus negócios encontram muitas barreiras. O maior obstáculo apresentado pelos empreendedores gerais na parte jurídica de uma empresa são os impostos. Em uma pesquisa, 60% dos profissionais classificaram a parte burocrática como uma dificuldade extrema de todas as outras. O fato é que ter um negócio sempre vai lhe apresentar dificuldades, desde o projeto, a implementação, o surgimento e a manutenção de sua empresa. E é necessário que, para sua vida ser melhor, você tenha a garantia de que alguma coisa vai dar certo, né? No site da InovaMac, você encontra diversos tipos de equipamentos que vão lhe trazer prosperidade na sua vida financeira. Máquinas seguras, bonitas e muito fáceis de manusear, desde uma máquina de crepe, uma de algodão doce, uma de derreter chocolate, diversas opções que você pode encontrar para alavancar a sua vida financeira. Os desafios vão chegar, não podemos fugir deles, mas existe uma parte em que nós podemos sentir a segurança no nosso negócio. É investir em produtos da InovaMac, que quer despertar em você o espírito empreendedor. InovaMac, movidos pela inovação.